Bom dia, tá? Essa, a loja não abriu ainda não, a senhora não eu pode ainda... Um mas a locadora não abriu, só abre a partir das 10, tá? Mas meu filho, eu só quero devolver um filme, sabe o que que é? Fala. Eu vou pra aula de hidroginástica, ela começa às 10 horas, senão eu vou chegar atrasado. Tá bom, eu só vou buscar a chave, tá bom? Operação Tartaruga. Você já vai. Obrigada, meu filho. Não, pode ficar que eu resolvo tudo aqui, minha senhora. Obrigada, meu filho. Ela vai devolver, mesmo. Né? Então tá, senhora, qual o número da senhora? Qual sabe a senhora que tá eu devendo? Nem sei, não, minha filha quem pegou, então eu não sei nem o nosso número e nem se ela pagou. Entendi, então toma aqui o filme, a senhora fica aí, espera até as 10 horas que é quando o computador liga eu vou poder ver o número da senhora e ver se a senhora tá devendo, tá bom? Fica mas aí. Meu filho, você vai me deixar aqui fora esperando só porque eu não sei o número, nem sei se eu paguei? Olha, eu vou chegar atrasada na minha aula de hidroginástica. E a senhora, a culpa não é minha, o negócio é o computador. É o computador que registra as coisas. Eu preciso ver o número da senhora, ver se a senhora tá devendo pra registrar os filmes. Se assim não dá, só liga às 10 horas, não adianta que nem um house. A senhora já viu o 2001, Odisseia no Espaço? Não, mas tem um computador lá que ele sabe tudo, que é mais inteligente que os seres humanos, entendeu? Isso aí é assim, ele só liga quando ele quer, ele pensa sozinho, às 10 horas só que ele liga, entendeu, minha senhora? Não, a senhora me desculpa, tá? É por isso que eu vou mandar fazer um buraco na porcaria dessa porta, pra eu jogar o filme dentro. Assim eu não preciso esperar aqui na porta e nem vou chegar atrasada na hidroginástica. Olha, na sua concorrente já tem esse sistema, você sabia? Da concorrente, apelou. Meu filho, por favor, deixa eu entrar. Tá bom, minha senhora, tá bom, pronto. Já pode entrar. Tcharam! Ai, muito obrigada, meu filho. Nada, você muito dispõe. Obrigada tudo mesmo, bem. Viu? Ai, cheiro ruim, né? É cheiro de mofo. Não sei como é que você pode trabalhar num lugar desses. É, isso aqui é o mofo. Fica aquela parede ali, ela tá úmida, entendeu? Sei. Acho que é o esgoto da loja de cima. Eu já falei pro Davi, o Davi ele vai consertar. O Davi é o dono daqui. Ele vai consertar, sei. Mas antes precisa o movimento desse caixa melhorar, né? Ai, tomara que o movimento melhore logo, ah. Né? Senão os clientes vão todos embora com esse fedor. Pois é, verdade. Ai, mas que calor. Nossa, ainda bem que daqui a pouco eu vou estar dentro d'água. Você sente esse calor? É claro que eu sinto esse calor, mas é porque o ar-condicionado é que nem o computador, só liga às 10, entendeu? Raul 1, Raul 2, os dois pensam sozinhos. Ai, olha, eu vou te pedir uma explicação aqui um instantinho, que eu estava vendo isso aqui, sobre dois filmes que eu tenho dificuldade. Ah, quer saber? Aqui. A senhora não vai pedir nada, porque o computador acaba de ligar, 10 horas, que maravilha. Olha, bom, vai poder devolver. Filho. Quais foram os filmes que a senhora pegou? Assassinos por Natureza e Um Drink no Inferno. Olha só, você viu que o Tarantino tá nos dois, né? Num ele é roteirista, no outro ele é ator. Ah, é? Mas você não sabe, né? Você não tem nada a ver com você, tudo bem. São dois filmes, são 12 reais. Ai, você sabe, eu adorei os filmes, mas eu não consegui dormir direito à noite não, não. Sabe? Tive até que tomar um Lexotan. Uhum. Olha, toma aqui, ó. Só tem 20 reais. Tá bom. Da próxima vez a senhora pega uns filmes mais leves, né? Quem sabe você não dorme melhor. Ah, mas eu não gosto. Eu gosto de filmes com crime, com tiros, com morte, sabe? Forte mesmo.
Ah, eu adoro. Olha, depois eu tomo os tranquilizantes e durmo a noite inteira. Tira e queda. Você sabe que com 3 comprimidos eu sonho com o Capitão Nascimento a noite inteira? Ah, e como é o nome mesmo daquele ator bonitinho que fez aquele filme? Wagner Moura, né? Ah, mas se eu tomar 4 bolinhas, eu sonho com Brad Pitt. Tá bom, minha senhora, já entendi. Quanto mais vai tomando e vai melhorando o negócio. Ah, mas eu adoro, sabe? A senhora não adora ir pra hidroginástica? Olha que... A hidroginástica não é o máximo? Suas amiguinhas não estão esperando você de maiozinho pra na piscina? Mas olha, deixa, não esquece de falar com o dono da loja pra fazer a obra, porque cheiro de mofo faz muito mal. Ah, minha asma já desistiu de mim. Não, peraí, meu filhinho, peraí, ó. Toma esse remedinho 2 vezes. Dia, que você vai ficar novinho em folha, tá, viu? Tá bom, se não melhorar, você faz natação. Natação é ótimo para os brônquios. Olha aqui, ó. Se não der certo, se você não é muito chegada à água, faz um tratamento com homeopatia. Você vai ficar novinho em folha, meu filho. Eu tenho certeza. Tchau, meu filho. Tchau, meu querido. Oh, que senhora adorável. Será que tá mal assim mesmo esse cheiro? Não tô me sentindo acostumado. Ai, Davi. Não é isso não. Precaução. Foi dada a largada. Arms flying in the space with tea in my face and singing and dancing in the rain. Desculpa, você tá fazendo a faxina. Tava fazendo, pensei uma faxina. Pensei que fosse o Gini Pierre. Não é Gini Pierre, né? Tava só faxinando. Porque ontem foi domingo e tava cheio isso daqui, deixei pra tudo pra hoje, porque eu tava em exausto. Peraí, vai devolver? Fala aí. Vim, devolver esses 3 filmes aqui, ó. Devolver 3 filmes. Vou te falar, gostei pra caramba, meu querido. Ai. Adoro Al Pacino, viu? É, né? R$18 são 3, né? R$18. Tá. Tudo bem então, meu amigo. Valeu, um abraço, viu? Ô, como? Tudo bem, um abraço. Mas você não tá esquecendo nada? Esquecendo. Não, eu te devolvi os 3 filmes, não é isso? Não é isso. Eu acabei de falar, R$18 de dinheiro. Ah, bicho, lembrei. Lembrou, né? Lembrei mesmo. Lembrou. Lembrei que, cara, eu não vou pagar agora não. Eu pago na volta, beleza? Assim, falou. Que, peraí, que volta? Você já voltou, você tá voltando aqui. Não, eu vou voltar aqui. Mas quando que você vai voltar aqui? Eu sei lá quando que eu vou voltar aqui, pô, mas eu... Ó, vamos fazer o seguinte, eu vou ver se no fim de semana que vem eu passo aqui tanto alugar um filminho, beleza? Não. Aí a gente quita isso, mas ó, calma aí. É, te adiantar logo que eu não garanto nada não, viu? Eu não posso garantir. Mas como não garante nada? Peraí, Bel, você não tá entendendo. Como assim, cara? Olha, pra você me devolver esses 3 filmes, cadê os filmes? Pra você me devolver esses 3 filmes, eu tive antes que acabar com uma dívida que você já tinha antes, cara. Você já tinha 6 de débito. Ou seja, eu tive que quitar essa dívida pra poder colocar os outros filmes. Quer dizer, você não tá devendo R$18. R$18 mais 6 são R$24 que você tá devendo. Quer dizer, aí você não vai pagar isso que tá não, falando? Não, sabe como é que é, né, cara? É que hoje eu tô duro, pô. Foi o que você falou ontem. Ontem você falou, hoje eu tô duro. Mas você vê só como é que são as coisas. Você tá aí trabalhando e eu...
continuo duro, né? Pra fazer o quê? Pra fazer o quê? Mas e aí, o que a gente faz? Ué, como é que eu vou saber? Olha só. É como eu te disse, né? Vamos fazer o seguinte, eu vou ver se no fim de semana que vem eu venho aqui. E aí eu alugo um filminho, beleza? Daí eu volto. Camarada, vem cá. Eu acho que eu não tô sendo claro não com você. Tá? O que tá acontecendo é o seguinte, você tá me devendo. Você tá me devendo. É isso que tá acontecendo. Tá entendendo? Você tem que pagar. É. Só isso, eu não quero saber quando você vai me pagar, entendeu? Eu quero que você pague agora. Mas é claro que eu vou te pagar. Você acha que eu não vou te pagar? Eu não sei. Você acha que eu não vou te pagar? É isso? Você tá achando? Mas isso é um insulto, você tá me desrespeitando. Não, eu tô insulto, como insulto. Como assim? Você acha que eu vou te dar um calote? Tá, você acha que eu vou te dar um calote? Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Como é... Meu amigo, olha só. É tempo de eleição, tem Olimpíada, tem o cacete. Pô, tem um monte de coisa rolando aí. Pô, eu tô duro, tá complicado, eu tô sem dinheiro. E além do mais, tem um negócio, viu? Vocês não aceitam o cartão de crédito aqui. O que eu posso fazer? O que eu posso fazer? Você não aceita, o que eu posso? O que foi? Já vi. Então é isso, cara, ó. Pode ficar tranquilo, porque logo, logo a gente acerta essa pendência. Pode esperar, viu? Eu vou esperar, eu já tô esperando. Só espero que eu não espere até o final das Olimpíadas, né? Eu queria ver, não é por mim, não, cara. Se fosse por mim, cara, você levava essa locadora inteira, não tinha problema nenhum, entendeu? Eu levava, abrir uma conta, ficava 3 meses aqui, entendeu? Vazio, entendeu? Era quatro, entendeu? Eu não sou eu, entendeu? Ó, depender de mim. Você pode contar comigo para o que você quiser. Se precisar de ajuda, pode me pedir. O problema é o Davi. Davi, que é o dono aqui da locadora. É dono, é complicado. Fica falando, não dá mole para cliente. É, não. Tem cliente, tá certo. Entendeu? Tá certo. E não pode dar mole mesmo. Não pode, hoje, tá amor. Certo. Tudo bem? Você precisa de alguma ajuda? Não, eu vou pegar a Lagoa Azul. Tá? Tá. Inédito. Cadê o cara? Ei! Cadê? Você viu o cara? O cara sumiu. Cê... Ah, é o filho. Eu vou te contar, cara. Cada um. I'm ready. Let's do it right now, right here. Come on. Right. Same as last time, remember? Crowd control. I have employees. Tudo bem? Sabe o que é? Eu tô procurando um filme, mas não tô encontrando nada que me interesse. É mesmo? Olha, fala mais ou menos o que você quer, que aí eu posso tentar te ajudar, né? Carinho. Que é? É um filme com pessoas carinhosas, sei lá, crianças, uns casais se beijando. Sabe, uma paixão repentina? Essas coisas que a gente não dá mais hoje em dia. Ah, entendi. Não, eu tô entendendo muito bem o que você quer. Porque tem dias que eu acordo assim também, sabia? É? É, acordo, tudo que eu quero é me enfiar debaixo do cobertor, ficar assistindo filminho. Gente, isso é exatamente assim. Tá vendo? Você, olha, vem cá. Tem essa prateleira aqui, ó. Acho que tem uns filmes que vão te agradar bastante. Eu acho que é bem o que você tá querendo. Olha só que maravilha. O que você acha? Ai, Matheus. Opa! Que bom que você me entende. Ah, mas isso aí não é que eu entendo você. Eu entendo o mundo, né? Eu sou balconista. Eu, como balconista, eu vou ganhando uma certa experiência com os clientes, né? Você sabe como é que é. Balconista, um bom balconista, tem que saber de cinema, né? Que é pra não indicar filme ruim, né? Os clientes têm que também ser simpático, né? Porque o cliente gosta, né? Ah, obrigado. O cliente gosta de ser bem atendido. Ele tem que ser um pouco psicólogo também. Que é pra poder ajudar clientes tão bacanas como você, né? Obrigada. É, de nada, que isso. A gente vai aprendendo, né? Como é que você tá melhor? Tá mais tranquila? Você já sabe o filme que você vai querer? Mais ou menos. Eu tô sentindo uma tonteira. Pelo amor de Deus. Que isso, meu Deus. Segura no Darth Vader. Segura no... Você apoia no lado negro da força e vai. Vou pegar a cadeira. Pelo amor de Deus. Você tá escorregando aqui, tá certo? Ah, isso. Não tá melhor? Eita, nós. O que houve? Você tá melhor? Toma um remedinho. Tá melhor? Oi? Oi! Oi, peraí, eu só vou atender. Eu vou atender a cliente, eu já volto. Não, não, peraí, por rapidinho, porque eu preciso. A loja não pode fazer rapidinho, eu já volto, tá? Tá dando licença. Oi, aqui tudo bem, o que você quer? Tudo bem, eu quero pegar um filme. Ah, claro. Claro, quer pegar um filme. Qual filme você quer? Então, eu preciso de todos os filmes que você tem do Nelson Pereira dos Santos. Que eu tô fazendo uma pesquisa pro próximo documentário do Coutinho, que faz uma análise e uma releitura sobre o nosso cinema atual, sobre o ponto de vista do cinema novo. Enfim. Que eu preciso fazer uma relação da obra dele com o Glauber. Ah, entendi. Vamos parar. Bom, você quer todos do Nelson Pereira, isso, é isso? Se é o seguinte, eu tenho algum... Tá ali, ó. Tem, tá dividido pro diretor. Tá. Vai vendo ali que eu vou te dando a lista aqui e você vai conferindo, tá bom? Tá. Vamos lá. É, a gente tem aqui... Nelson Pereira. Brasília, 18%. Tá. Terceira margem do Rio. Uhum. Memórias do Cárcere.
Como era gostoso meu... Não, esse tá alugado. Do francês tá alugado. Vidas Secas, Boca de Ouro e o Rio 40 Graus. Rio 40 Graus. Você não tem amuleto de Ogum nem Mandácaro Vermelho? Não, na minha opinião, são os filmes dele mais contundentes. Cara, era o que eu mais queria. Não, infelizmente eu não tenho, não. Merda. Oi, oi. Não, tô chegando, tô no caminho, tô no caminho. E aquele filme raríssimo, Quem é Beta? Você tem? Tenho. Me disseram que você tem uns filminhos piratas. Filme pirata? Não tem filme pirata nenhum. Quem foi que falou uma calúnia? Não tem filme pirata nenhum. Porque isso aqui é um lugar de arte, entendeu? E as pessoas gostam, entendeu? Aí tem algumas fitas que não tem notas fiscais, ah, não sei o que, não é pirata, não. Claro. Quem é que o Nelson Pereira mesmo, é que ele que me deixou a cópia aqui. Ele pessoalmente, ele é cliente da locadora, não sei se você sabe. Né? Jura? É. Enfim, já que não é pirata, né? Você pode colocar aqui juntinho com os outros, né? Coloca tudo na conta da Cata Preta Filmes, tá bom? Tá bom. Okay. Cata Preta Filmes. Obrigada, hein? Nessa. Boa sorte. Onde eu tava? Estressada? Ou era apressada? Eu não sei, eu fico sempre na dúvida. Essa cliente que saiu aí. Ela saiu, ela tava apressada, apressada porque é pessoal de produtora, né? Esse pessoal é sempre apressado. E aí, vai devolver? Não. Esse aqui eu não vi ainda, então eu não sei se eu vou devolver esse. Ou não. Tá, então você vai decidindo, eu vou anotando isso daqui, tá? Você vai devolvendo isso aqui, você vai decidindo, tá? Tá. Mas e se eu quiser pegar outros, assim, aí como é que eu... Amigo, você pega outros, a locadora tá aí pra isso. Aí depois você devolve tudo junto, tá bom? Olá, bom dia. Bom dia. Chegou com um filme novo por aí? Peraí, rapidinho, eu já vou te ajudar. Rapidinho, já vou dar uma olhada, rapidinho. Ah, tá bom. Eu vou ali na sessão dos lançamentos, vai, tá? Vai dar isso. E aí, meu amigo, como eu tava te falando, você pode pegar dois filmes e devolver daqui a 3 dias. Opa! Oi. Tudo bem, meu amigo? Tudo bem. Vou entregar esses 4 filmes aqui. Peraí, calma, meu amigo. 4 filmes? Tá. Só que o negócio é o seguinte, esse aqui que eu aluguei, ó, tá arranhado. Arranhado? Tá arranhado bem na cena de sexo, meu amigo. Tava querendo ver a cena de sexo, só que tava todo arranhado. Por quê? Porque algum engraçadinho deve ter alugado antes de mim. E o palhaço ficou o quê? Ficou repetindo a cena de sexo. Por que será, né? Por que será que ele ficou voltando, né? A cena de sexo, né, meu amigo? É verdade. Então qual é o resultado disso? O resultado disso eu não sei. É que eu vou pagar, claro que eu vou pagar, não tem problema. Tá bom. Lembra de mim? Eu já vim aqui, a gente já teve problema com o dinheiro. Eu tenho algum problema com o dinheiro? Não tem problema nenhum com o dinheiro. Agora tem o seguinte, eu vou levar um hoje sem pagar. Por que levar um sem pagar? Deixa eu olhar no sistema. Que sistema? Hã? Tu é do sistema? Não precisa olhar sistema não, meu amigo. Isso aqui é palavrado. Tá bom. Tá bom, senhor. Você decidiu alguma coisa? Não, vocês vão pagar hoje? Ih, mas que confusão, essa loja tá cheia hoje, hein? Oi, bom dia. Não vou nem conseguir alugar um filme aqui. Bom dia, tudo bem? Tô, mais ou menos. Tá. Vem cá, você podia me ajudar a escolher um filme? Rapidinho, meu amigo, você só espera um pouquinho. Segunda-feira é um lotado aqui. Não, então deixa, acho que eu vou voltar mais tarde, não vou poder esperar não. Depois eu também não vou conseguir alugar um filme com essa bagunça toda, muita gente falando. Olha só, na boa, fala pro seu chefe pra contratar outra pessoa pra trabalhar aqui segunda-feira. Pelo amor de Deus, um garotão só não dá conta não. Tá bom? Eu volto de tarde, tá? Tá, até de tarde. Pô, aqui ó, vê de novo esse filme aqui ó, Apocalipse Now. Afinal, que filme chegou hoje, hein? Porque só tem filme antigo. Você pode me ajudar, por favor? Hoje eu tô muito na dúvida, eu não sei se eu vi esse filme. Você sabe se eu já vi esse filme? Peraí, gente, peraí, calma. Tá? Um de cada vez, tá? Por favor, um de cada vez, tá? Você quer saber de lançamento? É. Peraí, meu filho. Meu filho, é o seguinte, eu fui embora e você não me entregou o troco. Minha querida, eu tô com um monte de gente aqui, eu tava atendendo ele, depois ele. A senhora chegou depois, por favor, pode não, depois. Meu filho, eu cheguei primeiro, eu cheguei aqui, a loja não tava nem aberta, não tinha ninguém hora, aqui. Foi outra hora. E além do mais, eu tenho 65 anos. Por favor, meu filho, me atende tá logo. Tá bom, senhora, o que a senhora quer? Eu quero meu troco, eu gastei 12 reais e dei 20, você lembra? Devolva o dinheiro pra ela. Você não lembra? Não lembro, minha senhora. Eu não lembro absolutamente. Senhora, não é melhor a senhora voltar pra casa e procurar? Que esse dinheiro deve estar em alguma gaveta da senhora, com certeza. Tá ah, você acha que eu tô mentindo? Não acho que a senhora tá mentindo. Eu falei isso. Foi isso que eu falei. Não disse isso. Poxa. Quase isso. Olha, deixa eu falar uma coisa pra senhora. É normal, sabe? Sempre que eu saio daqui, eu fico na dúvida se ele deu ou se ele não deu o troco. Aí eu fico pensando, deu, não deu. Quando eu chego em casa, você sabe que o troco sempre tá lá. Tá vendo? Eu acabo dando. Dúvidas são normais. É normal, tá vendo? Então volta pra casa, não se preocupa. Relaxa. Não se preocupe, relaxa. Volta pra casa, procura. Não espera. Vai esperar aqui o quê, meu irmão? Volta pra casa, procura esse troco. Se eu achar, achou. Se não achar, a senhora volta aqui que eu tô aqui até as 10 horas, tá bom? Tá bom? Toda vez que eu acho que eu tô com meu amigo, Que barulho é esse? É choro? De verdade, será? Ih, eu esqueci a cliente carente. Eu tô tomando meus remedinhos, eu tô tomando direitinho, de 8 em 8 lá. Só um minutinho. Meu Deus.
gente. Eu não vou alugar mais filme nenhum. Hoje eu não vou mais ver nada, não. Tudo bem, tá? É que eu já não tô me sentindo bem. E eu... Você me desculpa, viu, querida? Realmente isso aqui tá um inferno. Segunda-feira, você tá ouvindo? Tá um inferno. Não, não, tá tudo bem. Eu já tava indo embora mesmo. Tá na hora do almoço. Minha barriga tá roncando, vou... Você sabe de uma coisa? Eu também vou embora, sabe por quê? Porque eu já tô aqui e nas últimas 24 horas, hoje agora eu vou... Ô, meu querido, deixa eu falar! Eu vou embora porque não chegou nenhum filme nas últimas 24 horas, tá? Tá bom. Tá? E assim, só pra não sair de mão vazia, eu vou levar o Lost, a última temporada, tá? E o último capítulo, tá? A quarta temporada, tá? Bota no saquinho, bonitinho, meu número é 4385 e... Ah, eu pago na volta, tá? Tá bom. Ah, vem aqui. Vocês buscam os filmes em casa? Ah, a gente busca. Agora é um serviço novo aí. A gente e quem pega? Desse... É o Juca. Juca lá da bicicleta. Juca da bike. Ah, que pena. Deixa pra lá. Mas por quê? Deixa pra lá por quê? Porque eu pensei que fosse você. Ah, entendi. Mas se você quiser buscar lá em casa, não tem problema, não, tá? Não tem, tá. As portas estão abertas. Tá bom. Tá bom? Adorei os botões. Meu filho, eu vou pra casa procurar o dinheiro. Se eu não achar, eu volto, tá hein? Tá bom, minha senhora. A senhora faz o que ela achar melhor. A senhora faz o que a senhora achar melhor. E aí, já decidiu, meu filho? Olha, decidiu. Eu não vou levar nenhum. Quer dizer, não vou levar só aquele que eu não tinha visto ainda. Tá bom. Porque... Tá bom, já computei, tá tudo computado no computador, tá bom? Tá. Tchau. Valeu, meu amigo. E aí? Pode ser? O senhor vai pôr carimbo sinal? Vai pagar hoje ou vai pagar depois? Não, não vou pagar, meu amigo, porque o outro que eu peguei não dava pra entender nada, porque tava arranhado, eu não entendi nada. Como tava arranhado? Porque era área 1, entendeu? Sem legenda, como é que você ia entender? Como é que é? Área 1 sem legenda, você quer dizer que eu não entendo inglês? Não. Eu falo inglês britânico, meu amigo. Do Reino Unido, meu amigo. Do talking to me, meu irmão. É talking to me, meu irmão, é isso teu problema? She doth teach torches to burn and bright seams to hang upon the cheek of night as a rich jewel, as an Ethiop's ear, beauty rich for use for earth to dear. Okay? Give me that video. Video, DVD, book. Vou te contar, qualquer dia eu largo essa vida. Logo, logo, vou largar essa vida de balconista, porque isso tá me enlouquecendo. Você parece, sabe o quê? É uma análise ao contrário, entendeu? Porque eu vou enlouquecendo. Esses clientes me enlouquecem, uma coisa absurda. Bom, o bom é que aqui eu posso assistir filme de graça, entendeu? Tô pegando os filmes todos de graça. Isso, aliás, é bem melhor do que o salário, né? Salário, aliás, que não é aumentado, olha, desde o lançamento de Cidade de Deus, quer dizer... Foda, né? Morrendo de fome, ninguém pra mim, não tem direitos humanos. Alô? Oi, meu amorzinho. Tudo bom, meu bem? Você faz um favor pro seu mozão? Você vem aqui e me traz uma Coca-Cola e um sanduba qualquer, só pra eu encher a barriga. Eu não comi nada hoje, tá complicado o negócio. Não dá pra almoçar, meu amor. Você acha que dá pra almoçar? Não dá, isso aqui é um inferno. Tá bom? Traz isso pra mim, traz rapidinho. Tá bom? Beijoca. Querida. Vamos aí. Eu acho a direção de arte desse filme muito boa. Rapaz, você tá aí? Tudo bem? Tudo. Eu também gosto, mas eu acho um roteiro meio fraco. Fraco? Mais fraco. Que isso? Esse roteirista ganhou um Oscar. Ganhou um Oscar? Mas não foi nesse filme. Foi em 97. 97. Indomável. Exatamente. Pô, o cara escreveu o roteiro quando a gente estudava na faculdade. Eu sei. Na faculdade. Hoje eu vou levar um filme do Al Pacino. Pega pra mim Um Dia de Cão. Um Dia de Cão tá aqui. Tá. Ah, é? Pega ele pra mim então que eu vou levar agora. Oi, Matheus. Qual que ele é? Ué, foi voando dessa vez. Que pois é, mudou tudo. Eles não querem mais Nelson Pereira. Ai, me dá todos os filmes que você tem no Sérgio Rezende.
Tá, eu já vi que tá atendendo ele. Não, que isso, Matheus. Pode atender ela, pode atender. É, eu já sou daqui da locadora. É que eu sou cinéfilo, sabe? Ah, valeu. O que você tem? É, faz o seguinte, vai ali do lado do Cacá de Eggs, vai procurando, tá? Que eu vou falando aqui, você vai pegando ali. Tem Zuzu Anjo. Tem Quase Nada. Tem Quase Nada. Tem... Tem o Homem da Capa Preta. Ah, isso também. Guerra de Canudos. É. E Mauá. Mauá. Tá bom? Tá, esses quatro. Ué, você não tem O Sonho Não Acabou? Não. Merda. Tá, vai, coloca tudo na conta da Cata Preta Filmes, tá? Vou indo. Foi. Tudo na conta da Cata Preta Filmes. Apressada ela, hein? É, a produtora. Ah, é produtora? É, ah, então produtora, tá. Sim, estou apressado. Legal. Pega o meu filme aí, por favor, tá, que eu já vou levar. Tá bom. Peraí. Isso. Tá bom. Porque não quer ver mais nenhum filme, né? Não, não, só vou levar esse filme mesmo, daí. Tá. Obrigado, hein? Tem algum filme devendo aí? Não, né? Pelo amor de Deus. Devendo aqui? Não sei, rapaz. Acho que não. Porque os dois últimos que eu trouxe eu já devolvi. Ih, no sábado. Ih, rapaz, tá devendo sim. O quê? Vai, tá devendo. Não, aqui, eu devolvi os dois últimos do Bressan. Não foi você que perguntou. Por que você perguntou, então? Perguntou porque você já tava sabendo. Tem culpa no cartão. Tá aqui, tem dois filmes aqui, ó. Dragão Branco e Força de Proteção. Os dois do Van Damme. Ela não devolveu. Ela quem? Foi minha namorada que pegou, cara. Ah, é? Você não pode deixar ela pegar filme no meu nome, cara. Não pode. Não pode. Ela fica queimando minha ficha, cara. Eu sou cinéfilo, cara. Não, cara. Não posso fazer nada. Vou proibir a mulher, mano. Não faz isso, cara. Se ela voltar aqui, por favor, sei lá, manda ela alugar filme numa outra ficha. Manda ela fazer uma outra ficha, cara. Tá bom, eu faço. Tá, agora tira esse filme da minha ficha. Não posso tirar, você tá no computador. Não, não, tira da minha ficha. O que é isso? Isso é coisa no computador, eu não posso tirar. Não, não, você aperta um delete, aí aperta o Ctrl C, Ctrl V, bota na ficha de um pitboy e eu pago. Eu pago. Realmente não dá, porque se eu boto delete, Ctrl C, você tá falando, vai pra uma outra parte, uma lixeira, entendeu? Então vai continuar na sua conta. Não se preocupe, não, porque a única pessoa que vê, tem acesso à sua conta, sou eu. Não vou ficar espalhando pras pessoas que você anda alugando Van Damme, né? Não, pelo amor de Deus, se ela voltar aqui. Pelo amor de Deus, não deixa ela alugar filme no meu nome. Tá bom. Manda ela fazer uma ficha pra ela. Cria um roteiro. Tá, fala que tá travada, que não tem dinheiro. Tá bom, tá combinado. Tá bom? Obrigado. She used to be an actress. Oh, really? Did she do anything out of scene? I think her biggest deal was she starred in a pilot. Oi, amor. Ô, amorzinho, chegou rápido, hein? Que maravilha, adoro isso. Mas peraí. Não é assim não, você vai ter que me pagar. Ah, é? É. Tá aí com... Você paga com beijos, muitos beijos, muitos. Mas a mãe me pega assim. Mulher. Ah. Cheiro estranho, né? É do ralo. O cheiro do ralo. Brincadeira, é um mofo ali, tem um mofo ali, dá um problema. Ai, como é que tu trabalha com mofo? Ah, trabalho, tem que trabalhar, vai fazer o quê? Deixa eu dar uma olhadinha nesse mofo aí, vem cá. Boa tarde. Boa tarde. Boa. Olá, tudo bem? Posso ajudar? Eu gostaria de falar com o responsável sobre esse estabelecimento. Responsável pelo estabelecimento? Fala comigo, meu amigo, porque é só amanhã que vem o responsável do estabelecimento, entendeu? Que é o Davi, ele só vem pra pegar o dinheiro, entendeu? Eu que fico aqui na contenção. Pode chegar, fala aí, que é uma indicação do filme? Não. Amigo, eu sou fiscal. Fiscal de locadora. Eu recebi uma denúncia contra esse estabelecimento. Sabe o que é melhor, meu amigo? A gente faz o seguinte, você volta amanhã e fala com o dono mesmo, que é melhor. Ele que manda em tudo, ele que é o dono mesmo. Vem cá, tu tá me chamando de otário? Tá escrito aqui na minha testa, eu sou um otário. De forma... Você acha que eu tô de brincadeira, rapaz? Vem? Você acha que eu vou dar mole, vou embora? Eu viro as costas e você vai recolher tudo quanto é material pirata aqui. E quando eu chegar dia seguinte, eu não vou conseguir dar flagrante nenhum. Olha só. Eu vou revistar agora. E se eu me encontrar, vocês serão autuados. Quem daí? Oi. Tudo bem? Amor, acho melhor eu ir embora porque... Você, quando sair daqui, você dá uma ligadinha, tá, né? Bom, beijo. Tchau, amor. Ei, com licença, senhorita. Sim, também. A senhorita... Trabalha aqui? Não.
Não? Não. É, funcionário? Não. Não. É do mês? Não. É, cliente? Não, não. Eu sou a namorada dele. Ah, é. Namorada. Então por que, que você tá indo embora com tanta pressa? Vem cá, não tô indo embora com pressa, não. Não, eu vim trazer o lanche dele. Olha, sem cá, tu é fiscal. Tu é fiscal? Sou fiscal. Ah, então anota aí uma coisa aí que eu tenho pra te falar. Tá. Eu acho um absurdo balconista não ter horário de almoço. Eu acho um absurdo isso. Eu acho uma coisa muito errada. Uhum. Viu? Tá bom, eu vou prescrever a sua sugestão, tá bom? É bom mesmo. Tá. É bom mesmo. Senhorita, prescreve aí, tá? Pode ir. Eu vou, tá eu bom? Vou. Senhora vou. Pode ir, tá. Vou embora sim. Pode tchau, ir. Amor. Por favor, saída é ali. Ó, qualquer coisa você me liga. Tá, tá, amor. Ligo, amor. Tá eu bom? Ligo, quer dizer, ele liga. Tchau. Vai te sujar. Tu tava comendo a menina ali atrás, não tá? Que isso, amigo? Não tava fazendo nada, não tava comendo a minha namorada, eu tava comendo sanduíche ali atrás. Tu vai me dizer então que você nunca comeu mulher nenhuma aqui dentro? Que isso, rapaz? Pelo amor de Deus, que eu comi mulher. Por que foi essa a denúncia que fizeram? Não, não. Só tô perguntando. Ah. Então vem cá, eu comi ninguém. Onde é que tá os filmes piratas? Vamos lá. O quê? Você falou filme pirata? É, não tem filme pirata aqui, amigo. Não tem filme pirata. Me desculpe, não tem filme pirata aqui. Tá, eu não sei onde você tirou isso, porque aqui a gente só trabalha com filme de arte, filme que tem tudo, nota fiscal. Garotão, para de me enrolar, ok? Eu recebi uma denúncia que está sendo comercializado filmes piratas aqui dentro. É melhor você me entregar. Amigo, eu juro que não tem filme. Aqui só tem filme bom, filme de arte. Só filme de arte? É. Só tem filme de arte aqui? Filme bom. Então tá. Ah! Primo Basílio! Tu vai me dizer que isso aqui é um filme bom? Isso daí é nacional. Hein? É nacional. Tá achando que eu sou idiota, rapá? Hein? Tá querendo me esculachar? Tu já me veio com essa historinha de que não come ninguém, nem a namorada? Que merda, entrega logo, olha só. Se eu encontrar, vai ser pior. Artigo 184 do Código Penal Brasileiro. Produtos comercializados indevidamente é pena de 2 a 4 anos de reclusão. Fora a multa salgada, né? Cadê os pirata? Pirata, amigo? Eu juro pra você que não tem pirata. Malandro, é melhor você me entregar esses filmes. Entrega, porque eu tô perdendo a paciência. E quando eu perco a paciência, meu amigo, eu mando pro saco. Não, pro saco não, pro saco não, pro saco não, pro saco não. Sacanagem, sacanagem, sacanagem. É que eu vi Tropa de Elite ontem, tá bom? Balconista. Olha só, eu vou dar um rolê aqui pela loja. Se eu encontrar um DVD, um VHS pirata, eu vou mandar fechar essa kitnet todinha. E vou levar você pra delega. É. E tu vai passar a noite no xadrez. E aí, malandro, não tem esse papinho de filme de arte, não. Porque lá, o caldo vai engrossar. Lá, tu vai morder a fronha. Entendido? Playboy. Oi. Oi, tudo bem? Tudo bem. Tudo eu vim bom. Devolver os filmes que você me indicou. Que vontade. Tá tudo bem? Tá tudo ótimo. Adorei os filmes, sabia? Muito legal, assim, essa coisa do... de ter uma fotografia bonita, uma trilha sonora legal, assim, e ter o que é importante também, enfim, muito bom, obrigada pela sugestão. Não, e tem a historinha, né, que você pediu. Obrigado, historinha. Não, quando você quiser... Muito bom, obrigado. Com licença. Qualquer coisa você me pede. Eu gostaria de estar vendo o filme que a senhora está devolvendo. Ué, espero devolver depois você ver, tá? Não, pode entregar pra mim mesmo. Você trabalha aqui? Não. Então, vou devolver pra ele, depois que ele pegar, você pode pegar com ele, tá? Uhum. Filme pirata. É isso. Eu sabia que tinha filme pirata aqui dentro. Não. Olha, não, já falei que não tem pirata aqui, meu amigo. Eu juro pra você, não tem pirata. Não tem filme pirata? Não tem filme pirata. Então, eu quero ver. É.
Oh, esse aqui é bom. Eu gosto, minha mulher adora. Lúcio Sexo. Nove Rainhas. 19 Canções. Ah, tem bom gosto, sabia? Não, não tem nenhum filme pirata, não. É, pois é. Eu falei pra você que não tinha filme pirata, é só filme de arte. Não tem. Então, Matheus, né? Matheus, seu nome? Yeah, Matheus. É... R$18, não é isso? R$18, é. Porque você Aceita débito? Eu, infelizmente, não aceito. Cara, não pode eu ter esse pago da próxima vez, tá? Não, não tem problema. Tá bom, obrigada. Olha só, vou fazer uma reclamação, tá? Esse tipo de coisa não devia acontecer. Você devia primar pela privacidade dos seus clientes. Desculpa, tá bom? Você sabe quem é ele? Ele é fiscal de locador. Ele tem mandato e tudo. Aí tem mandato pra ver os filmes que eu aluguei. Você é nova, né? Olha só. Realmente. Meu senhor, o senhor não pode fazer isso, não, sabia? Senhora, eu tenho um mandato, eu posso revistar o que eu quiser aqui dentro desse estabelecimento. Olha só, eu não tenho culpa se a senhora fica trazendo e assistindo esses filmes pornográficos. Não era a minha intenção. Que isso? Você tá me ofendendo, sabia? Não, de maneira nunca ofender a senhora. Inclusive, eu sou um consumidor voraz desse tipo de filme. É, aliás, eu e minha mulher, quando assistimos esses filmes, dá uma aquecida na relação, na sacanagem, na putaria. Olha, é uma loucura. Aliás, todas as mulheres gostam disso, não é não? Hein? Fetichismo? Fetichismo. O senhor é fiscal mesmo? Fiscal. Tem certeza? Tem. Porque parece que o senhor não tem habilidade nenhuma pra exercer essa função. Como assim? Né? Primeiro que eu sou cliente, o senhor devia respeitar a minha privacidade. Segundo, que não é pornografia, tá? É um filme de arte com um toque de erotismo. O senhor devia assistir pra entender, tá? Um absurdo isso. O senhor é concursado? Qual é seu nome? Me diz aqui que eu vou anotar. Em primeiro lugar, olha só. Guarda isso, guarda isso. Em primeiro lugar, eu vou dizer à senhora o seguinte. Eu sou fiscal. Entendeu? Porque eu entendo de filme de arte. Ah. Entendeu? Eu entendo de toque de erotismo, tá? Que inclusive eu recomendo à senhora. Em segundo lugar, eu queria dizer que essa oportunidade me foi dada porque eu tenho total conhecimento e capacitação para tal função. Lhe foi dada essa oportunidade, não é? É assim que as coisas são nesse país, né? Ah, beleza, é uma vergonha, viu? Vou conversar com meu tio que é fiscal. Saber se é esse o procedimento corrente, tá? Olha, Matheus, obrigada, tá? Você é muito legal, sua locadora é muito bacana, mas o senhor realmente é uma vergonha. Com licença, boa tarde. Aí, não, tudo bem, sem problema nenhum, tá? Obrigada, sua locadora é ótima. Grosso. Tinhosa, né? Adoro mulher assim. Fico de quatro. Gostosa. Cavala. Então, meu amigo, você achou já alguma irregularidade? Epa! O que, que é isso aqui, malandro? Não, peraí, não. Isso aqui eu vou te explicar muito bem. Isso aqui é um filme de um diretor que veio aqui e trouxe, por isso que não tem selo, entendeu? Uhum. Porque tem um diretor que é sócio aqui, é cliente da locadora. E esse aqui? Fala aí, camarada. Não vem com esse papinho de diretor pra cima de mim, não, que eu sei muito bem que isso aqui é um filme americano. É, eu sei que é americano, meu querido, mas eu posso explicar tudo. O negócio é o seguinte, o dono da locadora, ele foi pra Disney, levou a filhinha pra Disney, ele trouxe alguns filmes. Tudo área 1, tudo área 1, é tudo no área 1. Não tem coisa. Bom, eu já vou indo. Ah, não encontrou mais nenhuma irregularidade? Infelizmente, não. Mas tu avisa pro teu patrão que se ele bobear, eu volto. Se eu receber uma única denúncia de pirataria aqui dentro, eu passo o pente fino e eu trago a patota toda. Gerente, atendente, superintendente, até jornalista. É. Tu não gosta de sair no jornal? Tu vai sair na capa do segundo caderno. Segundo caderno policial. Que cheiro é esse? É cheiro do mofo, tem um mofo ali. Tá mofada, sabe? Mofo deu. Tchau. De olho, hein? Ai, meu Deus. Ai, meu Deus do céu. Cadê?
Boa tarde. Oh. Muito bom. Tudo bem? Tudo, tudo. Muito movimento hoje? Muito. eu tava precisando muito da sua ajuda. Ai, você tá com medo, desculpa. Eu volto depois. Não, que não, isso, não tem problema. Não, que isso. Olha, eu como te atendendo. Viu? É? Não tem problema. Na verdade, eu só tô de olho grande mesmo, sabe? Porque eu já comi, daí tô sem fome. Fala, o que que você quer? O que que você quer? Bom, na realidade eu queria devolver o filme que eu peguei ontem. Devolvido. E eu queria uma sugestão sua. Tava querendo pegar um filme assim, pro frio, sabe? Inverno. Uma coisa de ficar à vontade no sofá, botar uma camisola, sabe? Ficar bem, bem livre, assim, bem à vontade, sei, sabe? Sei, sei. Quer dizer, eu não adoro. Sei, mas eu imagino que é uma coisa. Pois é, olha só aqui, olha. É esse, né? É. Tá. E... deixei em casa, não eu acho. Não tem problema, devolve assim mesmo. Desculpa, não tem problema, mal, não, não tem problema. Mal não, devolve mesmo. Assim mesmo. Devolve sim, depois você trai. Mas tá? Eu não vou ter que pagar de novo, outra vai diária. Vai ter que pagar. Que isso, tem que estar enganado, relaxa. Não, né? Eu sei que você não fez de propósito. Vem cá. Não. Vamos escolher o filmezinho pra Foi. Ver, né? Tomando vinhozinho, camisolinha. Yeah. Que coisa você quer? Você quer uma comédia romântica, uma coisa mais que você picante, sugere? Assim? O que você sugere? Eu não sei. Você vai ver sozinha, vai ver acompanhada? Eu até gostaria, viu, de ver com alguém, assim. Mas é que eu tenho um problema, porque... Problema nenhum. Tenho. Pior é que tenho. Essa coisa de mulher independente, que não quer casar, não quer ter filho. Sabe como é que é esse negócio, né? Os homens ficam um pouco assustados com isso. Cara, eu gosto de sair, gosto de dançar, sabe? Sei lá, house. Saca house? House. É, eu gosto de dançar, eu gosto de beijar na boca. Ai, como a gente é parecido. Impressionante, a gente é muito então, parecido. Então eu queria ver. Entendi. Não, impressionante, assistir. Realmente, o homem fica assustado, né? Com essas pessoas independentes, mulher independente que quer sair curtindo a vida doidada, né? Realmente, né? É uma coisa, realmente. Mas você não escolheu ainda? Não quer mas alguma é, coisa? É. Você, que você eu pensou? Sou assim, na realidade eu sou assim, entendeu? Assim. É uma pena porque eu sou assim e eu não vou mudar. Não. Então eu vou pegar um filme e eu acho que eu vou ver sozinha mesmo, que eu vou ter que ver de tarde e você vai acabar que vai estar aqui trabalhando. É, eu vou estar trabalhando, é uma pena. Uma pena. Eu acho que eu vou levar esse aqui, ó, o Amélie Poulain. Me falaram que é super bonito, tô muito afim de ver. É fofo. Aí depois a gente pega um outro, né? Uma próxima oportunidade. Uma próxima. Tá, não tá marcado. Eu não vou esquecer, tá? Inclusive eu levo vinho português maravilhoso que eu adoro, e você faz alguma coisa pra eu comer. Tchau, hein? Tchau, não hein? Esquece. Não esquece. Não esquece de botar meu nome esquece aí. Esquece de botar meu nome aí. É uma loucura. Tchau. Oi. Oi. Tudo bem? Nossa, como você arruma bonitinho, né? Ah, trabalho. É, muito cuidadoso. Você é muito bonitinho também. Só não é mais bonito que meu namorado. Nem que o Van Damme. Van Damme é muito bonitinho. É, né? Você veio devolver os filmes? Vim. Não queria, não. Gosto muito dele. Ele é muito convincente, é, né? Deu pra perceber que você gosta dele. Ele é sempre... muito bom. É, ele é sentado. Meu Deus do céu. Vem cá, você sabe quando vai sair o próximo filme dele, o autobiográfico? Filme autobiográfico do Van Damme? Eu não sei, não. Olha, o último filme que saiu do Van Damme foi Força de Proteção. Quer dizer, isso faz muito tempo. Queria tanto que tivesse um filme novo dele. Infelizmente. Assim. Eu tô lendo a biografia dele, né? E aí conta lá que ele fazia muita luta, né? Vários tipos de lutas. E aí Hollywood descobriu ele. Olha! Verdade, eles descobriram o talento, né? Do muito rapaz. Talento, muito talentoso. Ai, ele é muito. Boa tarde, balconista. Ô, boa tarde, seu garoto. Tarde. Senhora, o Palio Placa GMV2301 é seu? É meu, sim. O que houve? A senhora estacionou no local proibido. Eu vou ter que multá-la. Não. Eu estacionei na vaga dos clientes da locadora. Vaga de cliente? Não tem vaga. Que vaga de cliente da locadora? Ali, do lado do supermercado? Não é, Adriana, explica. Eu, senhora, desculpa, bom. Desculpa. A senhora estacionou em local de carga e descarga. A senhora veio descarregar alguma coisa aqui? Sim, meu Deus, claro que eu vim. Não vim. Não, vim. Vim devolver o filme do Van Damme. Você gosta do Van Damme? De quem a senhora tá falando?
do Van Damme. O senhor gosta do trabalho dele? Não, senhoras, eu prefiro outros filmes. Tá? Agora, se a senhora não correr, eu vou ter que multá-la. Não, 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 pelo amor de Deus! Tchau! Esses clientes não aprendem. É impressionante. Uma coisa incrível. Ela falou que tá lendo a biografia do Van Damme. E tá na parte da luta. Quando eu chegar na parte das drogas, daqui eu quero ver. E você? Como é que você tá? Eu tô ótimo. Ai, bicho, na verdade eu não tô bem, não. Eu tô morrendo com vontade de fazer xixi. Você faz um favor? Uhum. Pode guardar a loja enquanto eu vou, porque eu tô com vontade de fazer xixi, rapaz. Claro, pô. Fazer deixa muito tempo que eu tomei uma Coca-Cola agora, fiquei. Tá. Fica aí atrás. Fica, olha, se alguém, se chegar algum cliente, você manda esperar, que eu já tô chegando. Aí, pá, pum! Tá bom. Oh, que beleza, tá vazia a locadora, eu vou poder escolher um filme em paz, finalmente. Balconista? Balconista? Porra, mas tá vazio mesmo. Esse rapaz é um irresponsável deixar essa locadora. Desculpa, sabe o que é? É que ele foi ao banheiro? Você pode esperar um pouquinho? Ah, eu não acredito, ele foi ao banheiro? Porra, meu amigo, eu já vim aqui de manhã, não consegui escolher um filme, tá uma confusão, agora não tem ninguém pra me ajudar? Tá uma bagunça essa locadora, sabia? Não, ele volta logo, ele volta. É, se você quiser eu posso te ajudar. Você? Ah, você trabalha aqui também, não? Não, é que eu pego filmes aqui há muito tempo. Ah, é? Sei. Você sabe, então, por acaso, onde é que estão os filmes do Akira Kurosawa? Eles ficam ali, ó, atrás dos filmes do Truffaut. Truffaut. Fô. Truffaut. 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 Fô? Fô. Fô. Não é for, é Truffaut. Fô. Truffaut. Fô. Tru. Truffaut. Isso. Ah. Quase isso. Uhum. E do Buñuel, você sabe onde fica? Ali, abaixo do Jim Jarmusch. Sei. Não, mas esse aí eu já vi todos. Você sabe onde é que tem um Antonioni, ou então um Polanski, ou então um Cassavetes? Ao lado, aqui, ó. Ao lado do Jim Jarmusch. Legal, você guarda aqui da loja? Não, não. Sabe o que é? Eu sou cliente antigo. Ah, sim. Tá? E deixa eu te falar. Desses filmes que você pediu aí, qual que você vai levar pra casa? Oi? Não, não vou levar nenhum, não. Eu não vou levar nenhum. Eu vou voltar mais tarde, porque tô com a sensação que eu já vi esses filmes todos aqui. Olha, faz o seguinte. Fala com esse pessoal aqui dessa locadora pra eles comprarem uns filmes novos. Filmes de país exótico, país distante, entendeu? E, pô, filme da Macedônia. Tem que ter. Filme da Eslovênia, filme da Eslováquia, do Tibete. Tem que ter Tibete. Entendeu? Senão fica aí dizendo que é locadorazinha cult, aí só tem filme americano. Entendeu? Filme nacional, curtazinha metragem, cinema independente com câmera na mão. Faz o seguinte, você podia anotar aí no seu caderninho de multa uns filmes pro pessoal aqui comprar, que tal? Olha só, não é melhor você esperar o balconista voltar? Não, aí você fala diretamente com ele. Eu já falei, tô cansado de falar, já indiquei, já fiz uma lista de filme aqui pra eles comprar. Ninguém me dá bola nessa locadora, entendeu? Às vezes eu venho aqui, eu quero pegar um filme do leste europeu, é uma dificuldade pra achar um filme, não tem, sabe? É um horror. Enfim. Bom, de repente você falando, né, eles tomam uma atitude, né? Ficam com medo de levar a multa, né? Bom, amigo, obrigado aí pela ajuda, mas hoje não tem nada aqui pra mim, não. Acho que eu vou voltar mais tarde. Valeu, tá? Mas agora não tem nenhum filme bom aqui. Valeu. Obrigado. Boa tarde, hein? Não é boa tarde não, né? Boa noite já. Passou de 6 horas. Boa noite. Aqui o balconista foi ao banheiro, mas ele já volta logo. Se você precisar de uma ajuda aí, é só pedir. Tá tranquilo. É a prateleira do Cinema Nacional, onde é que é só? São aquelas duas primeiras ali, ó. Valeu. Pô, obrigadão aí. Pô, que tava apertadão, cara. Foi mal. Obrigado. Valeu. Difícil aí, chegou muita gente, né? Não, não, tranquilo. Vem cá, eu conheço esse cara de algum lugar. Ah, aquele cara, ele é ator. Ator de cinema, faz cinema. Tá sempre com um novo filme. Ele não faz os filmes do Fernando Meirelles? Não, não faz filme do Fernando Meirelles, não. Ah, tá. Ah, do Cacá Diegues? Não, também não. Você tá confundindo com outro ator. Fez o... foi dos dois. É, pode ser. Tá. Valeu. Valeu, pô. Valeu mesmo. Valeu. Obrigado. Obrigado. Tranquilo. Opa. Beleza? Fala aí. Tudo bem? É tudo isso, cara. Maravilha. É, pô, adorei o seu trabalho no último filme que você fez.
agora ano passado, achei bom pra caralho. Eu gostei também. Ah, que bom, que bom que a gente fica satisfeito. Vai levar isso tudo, cara? É que não tô fazendo nenhum trabalho agora, aproveitei pra fazer um videobook, peguei um trabalho. Pô, tu fez todos esses filmes aqui, cara? Eu fiz esses dois aqui. Videoso? Mas, embrulhei. Ah, tá, foi embrulhar, tá bom. É... Tudo na conta, você vai fazer o portfólio. Fazer o portfólio, né? Vou. Fazer o portfólio, é uma coisa importante isso, né, cara? Vem cá, você tá trabalhando, tá lendo algum roteiro ultimamente? Tem... Cara, eu tô lendo umas coisas aí, mas eu tô afim de fazer umas coisas diferentes, sabe? Coisa diferente? Um diferente do que o que tá rolando por aí, uma coisa mais alternativa, mais cabeça mesmo. Entendeu? Então, pô, você tava falando disso, pô, assim, o que você acha de entrar numa coisa nova, um negócio novo, com gente nova, sangue novo no mercado, um negócio arrojado mesmo, sabe? Um negócio com conteúdo mesmo, o que você acha? Você não fica interessado? Um curta-metragem. Curta. É... Pô, não curto curta. Pô, curta ou curta? Não curto curta. Não curte, não curte o curta. Parece o seguinte, curta-metragem, assim, primeiro não passa no cinema. Não passa. Aí depois não passa na televisão também. Também não passa. Aí não passa em lugar nenhum. Aí não querem te pagar. Não paga pra te fazer o trabalho. Não paga, é. Não... Aí pra que eu vou fazer o trabalho? Não, peraí. Você não me paga, não vai passar em lugar nenhum. O melhor negócio é o seguinte. O negócio é aparecer na televisão, entendeu? O negócio é o seguinte, só tá aparecendo na televisão que a mulherada... Ui! É, né? Entendeu? Mas, cara, você não fica afim mesmo, porque deixa eu te explicar melhor. Na verdade, você falou que não aparece. Não aparece mais ou menos, né? Não aparece mais ou menos, porque vai ser lançado em vários festivais, entendeu? Nacionais e internacionais, entendeu? É um curta que vai ser incrível. E como eu te falei, é um curta arrojado. Internacional. Internacional, com certeza. A gente vai pra Tchecoslováquia, vai pra Portugal, vai pro caralho a quatro. Vai ser uma loucura. Uhum. E a gente vai... Não é, é uma maravilha. Porque o curta, cara, vai ser uma coisa arrojada. Tem uma amiga minha que é produtora, assessora de imprensa, e ela falou que é importantíssimo ter uma pessoa como você. O que é uma pessoa como você? Uma pessoa de peso, porque eu gosto muito do seu trabalho. Obrigado, eu gosto demais do seu trabalho, você manda bem pra caralho. Pô, prazer ter você aqui. Estou na locadora. Conhecendo. Pô, eu que digo. E aí essa assessora, ela falou que é importante ter uma pessoa como você, uma cara conhecida, né? Entendo. Que o público já gosta, já tem esse carisma, né? Entendo. Porque a gente não adianta ter só um produto de qualidade, né? Não, com arte, se não tiver uma cara conhecida, né? Não adianta fazer um negócio bacana e não vender, né? O marketing é fundamental. Você não se interessa, não, fazer? Pô, não, eu vou, ó, fazer o seguinte. Fala. Se tu tiver uma mulher gostosa pra estar nas cenas em que eu tô, aí de repente rola não. É fácil. Será que o negócio é o... Na verdade tem até beijo na boca, rapaz. Tem beijo na boca, mas o negócio é que o personagem ele é homossexual. Beijo na boca de dois atores e tal. São os dois atores que vão... É sacanagem com a minha cara, meu irmão? Não, de forma nenhuma, porque eu achei... Tô fora, meu irmão. Tá maluco, brother? Tá. Ô, meu irmão, dá esse filme aí, cara. Tá bom. O negócio é o seguinte, tô meio envolvido com os trabalhos aí, tô meio ocupado, não vai rolar não. Bota o filme aqui em cima, por favor. Não, tudo bem. Toma aqui. Obrigado, tu decorou? Valeu. Decorou o número? Decorei, guardou? Tá, isso aí? Guardei. Bota aí na minha conta, valeu, um abraço. Não, cara, desculpa, tô ocupado. Mas peraí, uma polêmica, uma polêmicazinha na boa pra carreira, uma polêmica. Uma polêmicazinha, não é legal? Pra carreira não é legal, tá vendo? Não gostou. Não tem nada doido, nada de pedra. Sei lá, esse filme é bom pra caralho. Caralho. Qual dele que você gosta mais? Santo Forte, muito bom. Outro que eu gosto também é Cabra Marcado pra Morrer, revolucionário, meu irmão. Tu viu o Edifício Master? Vi, claro, pegava uma maluca que morava lá, cara. No Edifício? Claro, a doida varrida ficou um mês lá em casa. Bati nela, dei porrada, meu irmão. Só bate mulher que pede, ela pediu, eu bati, pô. Mulher sinistra, hein? É, estudou comigo, fez o primeiro período de psicologia. Ah, pô, mulher de psicologia, né? É. É, sabe, isso é tudo doido, cara. Porra, ele foi morar na França com um concurso de perguntas e respostas sobre Chaplin. Ah, é? O Coutinho? Pô, ele sabe tudo de Chaplin. Faz de tudo esse Coutinho, mas né, sabe, cara? Sabe tudo. Foram mais de 50 perguntas, respondeu uma atrás da outra. Blá, blá, blá. Se mete em tudo, é documentário de morro, favela, ficção, e vocês realidade. Vocês não vão escolher nada, não, gente? Calma aí, meu filmes, estamos vendo documentário aqui, daqui a pouco vamos alugar. Então você vai ver o documentário? Pode ficar na tua numa boa aí. Se não faz barulho que atrapalha... Tu tá lembrado de mim, né? Notícias de uma guerra particular. Que documentário? Não, melhor, ficção. Pra mim, eu vejo aquele filme como ficção. Tu viu o documentário desse, sobre futebol, do Arthur Fontes?
Não, esse não. Bota na lista. Pô, ganhou prêmio e tudo, cara. Não. É? Ganhou? Não sei, não foi. Eita! Foi mal aí, irmão. Pô, tô sendo mal atendido pra caralho aqui hoje. Olha lá, esse momento agora de ver. Alô? Eu quero. Oi, falar amor. Tudo que não, tá não, pensando. Tô aqui na locadora. Não, já tô saindo. Eu já tô saindo. Matheus, eu já tô saindo. Já tô saindo. Beijo, tchau. Cara, vambora. Ela tá chamando a gente pra voltar pra mesa. Calma aí, cara. Não, ela vai querer entrar aqui, vai querer pegar aqueles filmes. Pô, calma aí, vai começar. Oi, a esquentar aqui o filme. Você do Coutinho, demorou cara. Muito, eu resolvi. Não, pega vir aí pra outra história americana aí pra mim, meu. Edward Norton. Menino, só pá, mete a porrada no crime dele, que fez aquele filme com o Matheus! Quem foi? Peraí, menino, tô falando. Matheus, já que não chegou o filme novo autobiográfico do Van Damme, você tem alguma coisa pra me indicar? No mesmo estilo? No mesmo estilo. Que o Van Damme. Pera aí, tá, mano? Me eu tenho, ó, tem aqui, tem, ah. Tem no mesmo estilo você tem o Stallone. Não gosto. O John Rambo, não? O novo não, dele? Não, gosto, não. Pera aí, que eu já tenho. E Schwarzenegger, você gosta de Schwarzenegger? Eu prefiro o Van, mas se não tem outra coisa, vai ser. Ó, o Stallone eu tenho, por exemplo, a vida toda. Menino, pera aí que eu tô falando aqui com. Desde do Rock 76, eu tenho. Eu pra você, ó, vou te dar dois filmes que eu acho que você vai abrir o seu leque, tá? Ah. É o seguinte, o John Rambo, que é do Stallone. E um clássico, um clássico do Schwarzenegger, que foi o primeiro dele, que é o Conan o Bárbaro, que tal, né? Eu prefiro o Van, é o que tem, Van, né? É o que tem. Qual a conta da senhorita? 818. Eu não posso, não pode. Eu acabei de ver aqui que a senhorita está com débito. Eu? Olha só, está com débito e não pode alugar. Não pode porque eu não trava. Posso? Não pode não, mas trava, eu pago o débito. Eu pago, débito, pago. Ela paga o débito. O débito dá, mas é alto. Deve ser altíssimo. Quanto? 10 reais. 10? Eu pago 10 reais. 20 reais. 20? 20 ou 10? São 20 reais. Não, eu pago 20 reais, eu pago. São 30 reais. 30? São 30 reais. Ah, 30 era 20? 20 reais, é muito alto. Realmente é melhor a senhora desistir. Não, mas a máquina não mente, o computador não mente. Eu pago. Amor, me dá 30 reais aqui pra eu pagar o Matheus, que eu vou pegar o filme. Eu tentei. Tentou o quê? Não vou dar 30 reais. Nem fudendo. Não vou te dar 30 reais pra você pegar esse filme e botar na minha ficha. Ah, peraí, eu não sou sua dependente? Ou eu não sou mais sua dependente? Não, você é minha dependente, mas você não pode pegar esses filmes ruinzinhos, fraquinhos, de botar na minha ficha. Você dobra a língua pra você falar do Van Damme? O que, que é filme ruim? Dobra a língua pra falar do Van Damme? Fala do Van Damme, quem é Van Damme? Para de lavar roupa suja na frente dos outros. Você tem essa mania de ficar brigando na frente dos outros, entendeu? Você tem que pegar esses filmes ruins e botar na minha ficha. Que filme ruim? Van Damme é filme ruim. Filme ruim é filme ruim, não é filme ruim? Cacetete, Cacetete, Kurosawa, sei lá o quê, Bressane. Isso aqui é filme ruim. Filme do Van Damme é maravilhoso. Tem a ver com isso? O filme do Van Damme é maravilhoso, ele é um espetáculo e você fica lavando roupa suja na frente dos outros. Fala baixo. Fala baixo você. Fala baixo. Eu quero um tempo. Eu quero um tempo, porque você... Eu vi um tempo um filme! Eu tenho o direito de escolher o filme que eu quiser na hora que eu quiser! Para com isso! Eu vou embora. Você não vai perder tempo, não! Eu vou mandar a minha hora que eu quiser! Porra, Matheus! Eu tentei, gente. Mulher chata pra caralho. Chata pra caralho. Isso que eu não namoro, cara. É, né? Prefiro ficar vagando aí pelo Maitá de madrugada, leva umas cachorras lá pra casa, não tô nem aí, cara. Aí boto pra rodar no meu DVD, tipo, Lúcio Sexo, já viu? Já viu? Lua de Fel. Aí quando o filme começa a esquentar, não preciso falar nada, né? Pausa o filme na hora do sexo, sexo, sexo. Faço uma selvageria lá em casa, meu irmão. Tô nem aí. Não tô nem aí, meu irmão. Agora acordo no dia seguinte, o que que acontece? Vejo que tem aquele traste dormindo do meu lado. Sabe o que eu faço, Matheus? Eu invento pra mulher que eu tenho um compromisso de manhã cedo. Eu falo, bota a roupa, tô atrasado, vamos comigo, desce comigo. Mulher, calma aí, pô, vamos tomar café, não tem café, não tem café. Ficou desesperado mesmo. Tem uma mulher que eu acordo e eu falo, não dá. Aí o que eu falo pra ela em frente ao meu prédio? Meu amor, vai pra cá ou vai pra lá? Ela fala, ah, vou pra lá. Eu falei, é, então eu vou pra cá. Dou uma volta no meu quarteirão, meu irmão. Subo pra dormir. Muito bom. Bota aí na sacola pra mim, por favor. Infelizmente, como eu falei, tá alugado. Mas na próxima vez, se eu voltar amanhã... Tá, beleza. Tá, porque tá. Vai devolver hoje, mas... Tudo bota certo, aí, então. Valeu, meu irmão. Tá bom? Olha aí, vai ficar sozinho aí, olha. Não nada, não, hein. Tá bom, meu. Finalmente vou poder alugar um filme sossegado nessa locadora. Ô meu amigo, boa noite, tudo bem? É bom você escolher logo que já vai fechar, tá, locadora? Que isso, meu amigo, que isso? Ainda faltam 3 horas pra fechar a locadora. Olha só, eu já vim aqui nessa locadora só hoje 2 vezes. Não consegui alugar um só filme aqui, sabe por quê? Porque tava uma bagunça isso aqui, tava cheio de gente, parecia uma feira livre. Tinha até um guarda aqui dentro, você acredita nisso? Tinha um guarda aqui dentro. Bom, eu tô procurando um filme feito por iraquiano. Qual que você tem? Iraquiano, meu? É, iraquiano, qual o problema? Iraque, Saddam Hussein, sabe? Guerra do Iraque. Então, Iraque. O Iraque hoje em dia, apesar das guerras, apesar do Saddam Hussein, apesar da fome, da miséria, o Iraque tá fazendo um cinema sensacional.
Sabia disso? Eles começaram com uma produçãozinha baixa de longa, mas hoje em dia eles estão com um cinema descontextualizado assim, da realidade, que é sensacional. Eu conheço várias pessoas que já viram, me falaram muito bem. Que pessoas, meu amigo? Pessoas? Ué, várias pessoas do... Que pessoas? Ué, pessoas do meu grupo de amizade, ué. Eu, hein? Então, meu amigo, me segue aqui, que eu acho que tem ali um lugar que tem uma prateleira ali, que tem uns filmes bem específicos. Uhum. Você tá pedindo, é uma coisa específica. Ah, tá, deixa eu ver. É específico. Ó, essa prateleira aqui, tem alguma coisa que te interessa? Ah, olha só, não pode isso aqui, não pode isso aqui. Como é que vocês compram esses filmes, gente? Aqui, Instinto Selvagem 2. Isso aqui é bizarro, esse filme. Isso aqui não era nem pra ter sido feito. Isso aqui é, sabe troféu Framboesa de Ouro? Não pode ter esses filmes aqui. Tá bom. Fala com o dono, né? Fala com o dono. Fala com o dono, que é ele que compra esse negócio. Você vai escolher? O que você achou? Hein? O que você acha? Tem filme saudita aqui? Não. Tem filme iraquiano? Realmente não tem. Tem filme... esse aqui, o que é? Egito? Não, não é. Eu não quero filme do Egito. Eu já vi esses filmes. Esses filmes não são bons. Entendeu? Eu quero filme iraquiano, feito por... Vocês não têm filme iraquiano aqui? Eu não acredito. Que locadorazinha é essa que não tem um filme iraquiano? O que é? É preconceito com o Iraque? Não é preconceito. Ah, aqui, ó, por exemplo, tem esse daqui, que não é do Iraque, mas do Afeganistão, um documentário do Afeganistão, feito por atores do Teatro do Soleil, que é dirigido pela Riane Mishkin, deve ser bom. Eu não sei, que eu não vi, que eu não Deixa gosto ver. De teatro. É documentário? É documentário, é teatro. Ah, mas é teatro? É teatro. É teatro. Não, pelo amor de Deus, joga isso fora. Teatro aí, não. Ó. Teatro não. Teatro, pelo amor de Deus, teatro já é chato. Teatro filmado em televisão do inferno, meu amigo. Olha só, você não tá conseguindo me entender direito, eu acho, né? Que eu não tô entendendo direito. Tá rolando uma dificuldade. Olha só, posso falar uma sugestão? Eu acho que vocês tinham que comprar mais filme de arte, entendeu? Que é, sabe, filme de arte. Não pode ter essas merda de filme americano. De... E tem outra coisa, hein? Tá fedendo aqui. Tá sentindo? Meu amigo, esse cheiro aqui... Vem cá, vem aqui que eu não aguento mais aqui. Você tá vendo esse buraco aqui? Vou te ajudar você aqui. Tá vendo esse buraco aqui? Tá vendo? Meu Deus. Tá vendo? Daqui que sai o cheiro. Tem um vazamento da loja de cima. Agora, você não é a primeira pessoa que me fala isso, não é a segunda, não vai ser a terceira, nem a última pessoa que fala isso, entendeu? Amanhã eu vou falar pro Davi consertar isso, já falei. Meu, mas tá um cheiro horrível. Esse aqui é um cheiro horrível. Porra, rapaz. Não bota o dedo aí, rapaz. Tô botando o dedo aí. Que nojo. Olha só, reforma urgente, hein? Não, urgentíssima. Olha só. Eu tô sabendo. Abaixa aqui. O que que é? Olha aqui, se não for reformar, semana que vem essa locadora vai virar uma piscina, hein? Para com isso, rapaz. Para de decorar, cara. Vai virar uma piscina. Que eu tô dizendo, né? Isola, rapaz. Eu não basta semana passada, você não sabe o que aconteceu. Um curto-circuito aqui na loja. Isso daqui ficou um breu, eu tive que atender os clientes lá fora. Eles entravam de lanterna pra ver os negócios. Tinha que ver a cara, parecia um trem fantasma. As pessoas saíram com uma cara que tá na minha cabeça até agora. Você isola. Não se preocupa, não, que amanhã eu vou falar pro Davi, isso deve ter urgência. E olha lá. Achei o filme que eu queria, olha aqui. Porra, demorou. Documentário sobre o soldado iraquiano, era justamente isso que eu queria. Porra, finalmente. Eu queria, é. Esse filme não é iraquiano. Bom, é sobre o Iraque, mas não é iraquiano. Mas leva, porque o pessoal tem falado muito bem, tá? Que pessoas? As pessoas falam. Pessoas bem, de quem? Tá? Qual? Da onde? As pessoas do meu círculo de amizade, tá bom? Ah, é? É. E agora eu fiquei meio na dúvida. Ah, meu amigo, então você decide logo, tá? Porque eu já tô fechando, tá? Só, você tá me expulsando? Eu não tô expulsando, falei que tô expulsando. Olha só, eu já tô perdendo a vontade de pegar um filme nessa locadora, porque eu não sou bem atendido. E eu já tô perdendo a paciência! Você quer pegar um filme? Você pega um filme! Você não quer pegar um filme? Você não pega um filme! Agora vem aqui às 9 horas da noite, vem me encher o saco! É um pouco demais, né? Tenha paciência! Foi mal aí, segunda-feira é foda. Não, tá tranquilo, eu não venho mais segunda-feira, não quero incomodar, faltar constrangimento. Então, você podia botar esse filme na sacolinha pra mim, por favor? Tá bom, eu vou. É, olha só, amanhã será que chega um filme da Estônia? Você me avisa? Estônia. Sabia? Vou fechar essa loja meia hora antes. Eu não tô, gente. Não tenho mais saco, exposição. Ó, nem saúde, tá entendendo? Você tem pelo menos um minuto de baile. Thank you.
te amo, vambora. Eu te amo, meu docinho de coco. Todo mundo quietinho que eu vou roubar isso aqui! Se qualquer filha da puta se mexer, eu juro que eu mato e arranco o olho do filho da puta! Cata! É muito bom! Foi ótimo, gente, ó, muito bom, mas não é essa cena, tá, gente? Foi muito bom, tá, ensaio tá ótimo, tá? Agora não é essa cena, tá? Essa cena é a cena do início, tá, gente? Agora a gente vai fazer a cena do meio, que é a cena do twist, que vocês vão lançar, tá bom? Tá entendido? Produção, roteiro! Roteiro, produção! Tá bom, tá bom. Ah, obrigado. Você que tá fazendo aqui, Eva? Ó, rapaz, tu é do making off, cara. Você tá vazando, tá entrando no quarto o tempo todo, making off. Sai, por favor, making off. Produção, making off. Produção, a câmera do making off é melhor do que a minha câmera, produção. Foi conseguido. Vamos lá, luz! Tá ok. Som! Ok. Câmera! Agora ensaio? Ah, é só ensaio. Vai, ensaiando! Diferente que privilegia, de repente é, pô, também vídeo-arte. Pô, que não tem lógica, não olha, não tinha aquela lógica narrativa. Porque aqui tinha muito filme comercial, muito filme lógico. Porque é bom também, é legal ter mais. É, pô, vamos tornar isso mais independente, mais louco, mais, menos careta. Não quer ser centro cultural? Não quer ser um epicentro cultural? Tem que ter filme de arte. Tem que ser epicentro cultural. Epicentro cultural. Gostei dessa palavra, isso é bom, hein? É bom, né? Tudo bem? Tornar isso daqui mais efervescente. Borbulhante de cultura e de novas produções que tiver de novo, de vanguarda, rolando antiga, aqui. A antiga direção daqui não entendia isso. O atendimento também não entendia isso. Eu não sei que eu era não era difícil conhecia. Achar um filme de arte. Quando você perguntava, as pessoas não sabiam, as pessoas até te tratavam mal. Mas eu percebi que não tinha nenhum filme do Tibete, por exemplo. Não tinha. Pois é. Não você acredita tinha, nisso? Você também percebeu? Você não Porra, tinha eu, filme tô, eu do passei Tibete, meses tinha. Tentando achar um filme do Tibete aqui. Nunca chegava. Não tem o filme da Letônia, não tem o filme da Estônia, não tem. E é isso que eu já comecei a encomendar. Aliás, você gosta de Tibete? Eu pedi um filme. É? Sobre sinuca no Tibete. Já ouviu falar disso? Merda, não. Tem sinuca no Tibete. É os monges jogam sinuca. Tem sinuca. Porra, sensacional. E tem um filme do caralho sobre a sinuca no Tibete. É mesmo? É, porra. Porra, cara, agora com você aqui, essa locadora vai ser outra coisa. Ah, isso não tem dúvida. E aí? Meu amigo, vem devolver isso aqui e pegar minhas coisas também. Meu primeiro cliente, esse aqui, sabe? Meu primeiro cliente. É. Ele tá, devolver isso aqui. É, pegar minhas coisas também, é que eu trabalhava aqui. Aí é o antigo balconista. Ele é o antigo balconista. É. Dada. Ah. Tá aí, claro, aqui. Tudo bom? Tudo bem? Beleza. Aqui as coisas dele, gente. É um Darth Vader e um... Qual é o nome disso aqui? É o ET, né? Entendi. Desculpa, eu não entendo direito dessa. Entendeu, né? O que eu tava falando. Ih. Mas legal, prazer. Vem cá, eu tô levando também os talentos. Não, né? não. Assim, como é que tá levando isso? Qual é o teu nome, amigo? Eu sou Gregório. Cineasta independente, provisoriamente, balconista. Ah, tá. Boa sorte aí com os valeu, filhos. Valeu, não leva o Tarantino, que isso daí é do dono. Isso daí, não, deixa aqui, deixa ali na estante o Tarantino. Deixa. Gente, ele vai levar os Tarantino. Entendeu o que eu tava dizendo, né? Entendeu, né? Era esse tipo de atendimento que a gente tinha aqui. Tudo até carinho, um garotão entendeu? Interessado e tal, mas muito Hollywood, muito... E aí era grosseiro, não sabia pode, atender o não público. Não pode, é isso que eu tô privilegiando, sabe? Eu também. Democratização. Aí você pergunta um filme de arte, não sabe te tratar mal, te manda... Aliás, você vai levar alguma coisa aí? Algum? Vai levar alguma coisa? Vai levar... A filme? É, hoje? A lugar. Não, hoje não.
soube que nem eu, como balconista, entendeu? Aí ele foi vendo as coisas, via vendo os filmes, né? Ia vendo, assistindo os filmes. Todas as referências dele foram no trabalho dele como balconista. Você viu aquele curta-metragem? Qual curta-metragem? Que o Celto Mello faz? Claro! Claro que eu vi Celto Mello com o Seu Jorge, chamado Tarantino's Mind. Isso. E tá qual a história que conta? E tal, não sei o quê. Conta a história. Ué, o Celto Mello tentando convencer o Seu Jorge, que na verdade o Tarantino não fez vários filmes, ele fez um filme grande, porque todos os filmes têm referência do filme anterior, então é um filme grande picotado em vários filmezinhos. O cara é genial, eu acredito totalmente nessa é por isso mesmo que eu não gosto muito do Tarantino, tá porque maluco, como ele só fez um roteiro, sinceramente, eu acho que não sei, eu acho que... Você acha que o negócio se repete? Eu acho que a assessora de imprensa dele é muito boa, porque é muita mídia, muita mídia, mas é uma maluca, que mídia, que eu acho meio fraco. Cara, o Tarantino, ele nem veio no Festival do Rio, ele nem veio prestigiar o nosso trabalho. Mas eu não ia ver, cara. Eu só vi o que eu vi. Esse aqui eu acho meio fraco. Eu não vinha na porra do Festival do Rio. Que Festival do Rio? Tem mais coisa que fazer, sinceramente, cara. Peraí, ó. O cara era balconista. Todas as referências dele estavam aqui. Olha só que coisa genial, cara. Você tem ali, tem coisa trash ali. Ali você tem a parada de série, das séries e tal. Aqui atrás, coisa de Kung Fu. Aqui, inclusive, aqui tem três filmes aqui, ó. Tudo referência de Tarantino, ó. Tesouro Verde, The Officer Jones, Black Belt Jones. Olha, Tarantino bebeu de tudo isso, cara. Cara, é maravilhoso. Eu sou cinéfilo, cara. E sinceramente, eu acho o Tarantino... Cara, desculpa, não, você não... mas eu acho ele... Acho um merda. Você não vai falar mal do Tarantino aqui perto de certo. Você não vai falar que o Tarantino é um merda. Você não vai falar que o Tarantino é um merda, porque o Tarantino não é um merda. O Tarantino, eu sou louco pelo Tarantino. Eu sou cliente, vai, eu posso falar o que eu quiser, pra mim o Tarantino é um merda. Da que casa isso? Do caralho. Você vai falar o que você isso? Quiser, lá não. Pras tuas merdas. Isso, rapaz. Você vai falar que o Tarantino mal aqui. Vai embora, vai embora.